Fala galera, beleza? Com vocês aqui falando com mais vídeos pra vocês, galera. E bom galera, mais um vídeozão aí começando. E obrigadão pelos 1000 inscritos, vai ter um especial aí depois, um especial que é esse campeonato que tá tendo aí, galera. Hoje são só as pessoas do grupo desse canal, então, ou seja, são 10 pessoas. Não se preocupe, uma hora ou outra vai ter outro campeonato, se você tá vendo esse vídeo agora, tá com vontade de participar, cara. Outros vai ter muitos ainda, se Deus quiser. Beleza, mas esse é o primeiro aí que eu criei. A regra é o seguinte, são 10 participantes, 5 pessoas em cada grupo, ou no caso, então, só 2 grupos. As 6 primeiras pessoas passam pra próxima fase, que é as quartas final, semifinal e final, belezinha? E é isso aí, galera. Então, bora começar aqui a primeira partida. Eu gravei todas as partidas, só que eu coloquei algumas que chamam mais atenção e também porque se colocar elas fica muito longo o vídeo, beleza? O E2 contra um X1, certinho? 1x1. E eu entro na partida, gravo a partida, mando o mapa lá pra eles, ó, galera. Entro nesse mapa aqui. Aí é 1x1, geral, 10 participantes, 1x1. E são melhor de 3. Lembrando que são melhor de 3. Tipo, se o cara ganhar 2 partidas primeiro, ele pensa que vai ganhar a partida, quem matar mais pessoas. Ele não precisa ganhar a partida em si, né? Mas quem matar mais pessoas que o oponente, leva a partida pra casa, leva um pontinho pra casa, que aqui não é 3 pontos, não, em futebol. É 1 ponto. Então, vou lá, mas mais uma razão que eu já tenho rola demais e play! Essa é contra o Alsh e o Breno. Foi a primeira partida que teve. Mãe, tô na Globo. Salve aí, Alsh. Carinha é feio. Top. Começou a partida, o Alsh é o branco, se vocês não viram. E o Breno é o vermelho, que tá... É o Zek, o nome dele. É o Zek AP. Salve aí também, Breno. Então, bora começando aqui. Esse aí é o de amarelo, ó. Eu não ativo nada, não. Só fica um bastão aí. Na verdade, era pra ter ficado com uma jetpack. Ó, vocês viram lá, eu nem larri lá, mas o Alsh levou o Breno pra casa, olha aqui o lado dele, hein? Olha lá os dois se experimentando de novo, ele vem ali se estudando. O Alsh já meteu um tiro, Breno também, e olha. Ó, já mudou lá pro metralhador Gantz, rápido demais, tem que ser assim, né, hein? Campeonato, ó, já matou ali, de um jeito muito estranho, que eu nem vi. Top, e os dois se experimentando de novo aí, ó. O bom é que, tipo, pode matar qualquer um, ó, matou de novo o Alsh. Meu Deus do céu, o cara mandou lá mensagem de mim na hora. Como é que eu esqueci o que eu falo? Dane-se, eu esqueci o que eu falar. Beleza, já levou outra vez ali. E vamos lá, né? Olha, matou um ali. Ah, isso que eu ia falar. Pode matar qualquer um do mapa, entendeu? Só não pode matar eu, que sou juiz. Mas, tipo, se tiver, tipo, os dois caras que tá no campeonato, mas tiver outros caras, outros anéis, eles podem matar isso também. Belezinha? Oh, fiquei perdido aqui, galera, que eu nem sei o que aconteceu ali, mas é isso aí. Beleza, os dois se estudando ali, eu nem sei cadê mais, aí eu voando aí. Agora encheu de neon taco aí. Uma raiva desse negócio, hein. Beleza, ó, o Elzec ali, o Breno foi embora, né, com esse neon taco. O Alsh tá ali estudando ali, ó, o cara se estudou, ó, mato, levou o Alsh. Levou o Alsh embora pra casa. Ó, agora os dois vão se enfrentar aí. Ó, o Alsh e o Breno... Já mandou um anel de energia ali, o Alsh. Já mandou uma metralhadora grande. Olha, bem arrancando muito dano do Breno. O Breno mirou em mim, pensei que ele ia me matar. Beleza. É, virou uma fuleiragem ali. Ó, levou ali o Breno, ó. Alsh levou o Breno de novo. De novo. Tá bem difícil pro Breno essa parte daí. Olha, congelaram o Alsh ali, ó. Você manja da zoeira, hein? Congelaram o Alsh, trollaram o Alsh. olha só. E o Breno veio aqui pra dar uma trollada, vamos ver se ele vai trollar. É isso aí, Breno. Bazuca não vai assim não, meu filho. Tem que meter no chão ela. Mas valeu a partida. Valeu a atacada, né? Olha, o cara me metralhando ali. Não, o Alsh tá me metralhando, né? Beleza. Ah, assim foi a hora que ele saiu, galera. E assim, quando o cara sai mais 3 vezes na partida, na mesma partida, o... Na zero a partida e o ponto vai pro cara que continua a partida. Porque fica muito enrolado assim. Mas ele saiu poucas vezes e também... Parece que ele tava apertando os anúncios aqui, esses anúncios aqui que fiz em cima. Só que eu tampo, né, com a taxa preta aí, pra não ficar atrapalhando o vídeo. Beleza? Ó, e acabou já a partida aí. Ó, essa partida aqui terminou... Pera aí, meu filho. Partida que terminou com uma vitória muito grande do Alsh. Aqui, galera, ele matou... Ah, eu esqueci, velho, eu tinha contado, mas tá aparecendo na tela aí. Ele matou um tanto bom aí, mas essa partida aí foi o Alsh que levou ela. Beleza? Próxima partida. Ó, se é melhor de 3, ou seja, o Alsh já levou uma mão. Vamos lá, o Azul já tá se enfrentando ali. Ó, já levou o Alsh de novo ele. Alsh na sniper, ele é muito top. E troca de arma muito rápido. Ó, sai da partida de novo, o Breno. Ele sai da partida, acho que, mais de 3 vezes. Só que, tipo assim, eu pensei, não, vou deixar. Já que, tipo, o Alsh já levou uma mão, vamos esperar. Né? Ó, o cara tentando me matar ali, o Rosinha. Beleza, tentando matar ali o... Olha, é o que o Zekap já levou ele ali. Tava atrapalhando ele demais, ele tentou. Não, vem cá então, vou te levar. Ó, já meteu uma lança, chamamos ali o Alsh. Não brincou, não. Alsh começou a voar ali. Olha, vocês viram que eu peguei ali uma... Um espadão de luz, né? Fiquei com medo de alguém pegar ele e também não vale armas secretas.
Se tipo, ó, saiu de novo, se o cara pegar uma se o cara pegar uma secreta no chão, assim, não vale. E também não vale tacar muitas bombas, porque senão fica muito fuleiragem e nem mostrar a habilidade do cara, né? Que o mais principal aqui do campeonato é mostrar quem é o mais habilidoso, quem troca ali as armas. Ó, e o Zeke levou o Ausch ali de novo, mas o Ausch já descontou ali, já levou ele de novo. Ó, e virou ali uma fuleiragem de armas, metralha dos dentes, mas o Breno só na melhora. O Nueva entrou na partida, ó, os dois estão se enfrentando de novo. A Ausch levou ele de novo. É, o Ausch matou ele várias vezes, né? Não sei se era por conta, olha, o Eusek ali levou o Ausch. Não sei se por conta dos anúncios, que ele manda uma mensagem lá, oh, Juan, eu tô apertando um anúncio sem querer. Quando você aperta um anúncio sem querer, sai da partida sem querer. Ô, oh, carinha, o cara já meio trolando a metralhadora em mim ali. Um míssil, quer dizer? Que é esse, meu parceiro? Vai com calma, olha, virou ali uma fuleiragem de arma mesmo, hein? Mas que porra é? Beleza, ó, esse é o Zeno, é o Ausch. É um cara que tava querendo matar de Doris. Esse é o Wellnova, não sei quem é esse aí. Beleza, ó, e tenta lá, olha. O juiz matou o cara sem precisar de uma arma. Vocês viram lá, galera? O cara se suicidou lá, infelizmente. E agora, vira uma briga contra esse Wellnova, o Breno, o Elzo HP e o Ausch. Vira uma briga insana desse aí, cara, agora. Olha, vamos ver se vai começar agora. Olha, começa ali. O bicho é bom, hein, cara? Falar a verdade, o bicho jogou muito bem. Eu fiquei ali olhando ele várias vezes. Porque agora, no momento agora, eu vou ficar mais embaixo do mapa. Que é onde os caras estão mais se enfrentando. Olha, vamos ver lá. Beleza, não entendi nada que nome ali que apareceu na tela. Beleza, olha. O Brand levou o Ausch ali de novo com o Flamethrower. Vamos ver. Tá de novo, suicidou. É o Zeke. Não, ele morreu pelo cara. Ah, não, eu tô confundindo o Ausch com esse... Uma nova era. Belezinha. Ó, tive que tacar ali a jetpack ele toda hora ali. Beleza, agora eu fico um tempo aí por esse lugar aí mesmo. Agora vamos pirar na briga dos caras. Ó, aquele é o Ausch. Já meteu um anel de energia, já meteu uma medalha de gigante. Fala muito rápido. Olha que jogada ali que ele fez, hein? Jogada linda. Linda. Olha o Ausch ali. Não sei se é o Nova. É o Era Nova. Una Nueva. Olha, eles vêm brigando ali, virou uma briga ali insana, hein, olha. É o Zé Capão matou, mostrei um cara do grupo, velho, do campeonato, que ele entrou na partida sem querer. Não entendi isso não, velho. Vocês viram ali, né? Depois eu vou pausar o vídeo e mostrar lá, que era o Edinaldo, o cara entrou sem querer na partida. Sem querer, eu não sei porque ele entrou. Olha que jogada linda que o Austin fez aqui, cara. Viram nesses pulos que vem de uma vez, e você pula e pac, atira, tipo, você desvia do míssil, olha, pira. Olha lá, ele, não, agora não. Vamos ver. Olha, o Una Nova matou o Ausch, mas o Ausch meteu ali uma snipada no cara, descontou aí, ó, mexe com meus parceiros a penão, hein. Os caras estão no campeonato aí, só que sempre vem sendo muito amigável, olha, agora conseguiu levar o Una Nova. Fim do jogo, eles foram vindo do jogo, e o Ausch levou essa partida de novo. Aí acho que aqui, o Breno saiu dessa partida, ele matou, acho que foi 14, tá aparecendo na tela aí também, galera. Mas infelizmente foi o Ausch que, infelizmente, que vence o melhor, vamos dizer assim, né? Foi o Ausch que levou essa partida aí também. Então, vitória do Ausch. E vou agora pra próxima partida que eu acho que tem mais outra. Tem mais outra sim, acho que tem mais uma curtinha aí. Essa aí foi o Santosauro contra o BR. Que não sei se eu não me engano é o Alan. É isso que é o Alan mesmo. Salve aí, galerinha. Salve aí. E começou já aqui. Os dois jogam muito bem. Jogam muito bem. Gosta muito da bazuca o BR aí. E usa a bazuca muito bem aí. Olha, já levou o Santosauro ali duas vezes, que é o Ivan, né? Ivan, eu acho que o nome do cara é dele, eu gosto mais de Ivan. Olha que kill linda que ele meteu ali no Ivan, hein? Uma pancada de sniper. O cara veio ali. Olha, mas descontou, hein? Linda kill também. Linda kill, os dois se estruturando ali. Outra kill do Santosauro, AP. Olha, com bazuca de novo, o BR. Sempre gosto de usar com muita bazuca. E... partiu. Beleza, olha. Vim brigando muito ali, fortemente. Suicidou ali o BR, acho que matou o outro cara também. Olha só! O cara tava moscando ali, o Santosauro não perdoou, não. Belezinha. Eu não vi quem matou ali, o Santosauro matou um tal de LLLLLLLLLLLLLL. Beleza, os dois se estudando ali. Levou mais um Santosauro, matou o LLLLL de novo. Olha, o BR... vixe Maria! É isso aí! A Nez é isso. Altos lag. Vem ele se dando de novo. Linda kill não. Apesar que ele suicidou. Vamos ver, virou uma fuleiragem ali de míssil. Fim do jogo. Aí o Santosauro AP ganhou.
essa partida aí de 24. Que era o BR Lucas AP, que também ele entrou na partida, não sei porquê. E também o BR também levou a partida com 24-16. Eu não sei se mostrar a outra partida deles. Não mostra. Eu queria mostrar a print aqui. Deixa eu ver. Isso, me mostra a print. Acho que foi a primeira partida deles, na verdade. Que ali foi a segunda partida. E não, ela não tá inteira. Tipo, igual eu falei, galera. Mostrei só uma parte dos vídeos pra não ficar muito longo. Se for o BR contra o Santos, era a primeira partida. E o bom é que caiu só os dois junto no mapa e eu, né? E aí fica ninguém atrapalhando. E aí ficou com 5-4 para o Santosauro aí. Um placar bem acirrado. E, como se diz, né? O Santosauro levou essa partida com 2-0. Com vitória de melhor de 3, né? Aqui foi a terceira partida do dia, que foi o André 2K, que é o André, né? E o Anik AP. Olha, ficou 9-6. Ele viu, né, galera? Olha, não ganhou a partida. O cara tem um nome até engraçado aí, né? Ele nem ganhou a partida, mas tipo assim, ele ganhou a partida do campeonato. Beleza? Do campeonato, do torneio. E é isso aí. Olha, vamos ver lá. Olha, outra partida aqui deles. Aqui foi o André de 2K. Do André 2K ganhou de novo. 20 kills a 14 do Wayne, que foi uma partida bem acirrada até, vamos dizer assim, né? E levou 2-0 aí pra casa. Mas, galera, é isso aqui. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve no canal aqui embaixo, aqui, ó. E também solta aquele like no espaço, ajudar o canal. Brigadão, brigadão de coração, galera. Pelos 1000 inscritos. Agradeço por cada um de vocês de coração mesmo, de coração, galera. E é isso aí, galera. Vamos voar o céu ao limite, mas vamos atravessar as constelações aí. Chegar em Marte, sei lá, galera. Bora explodir aí, galera. E é isso aí, galera. Se vocês querem participar da talvez do próximo campeonato do torneio, entre lá no grupo do Anelis. Não sei se vai, eu vou abrir novas vagas, talvez, pra frente, ou vai demorar um pouquinho. Mas não sei, entendeu? Mas é óbvio que vai ter outro campeonato sim. E espero que vocês gostaram do vídeo aí. Tirar aquele negócio, deixar a partida rolando aí. Belezinha? E aí um salve pra geral aí do grupo aí do APs. Belezinha, galera? Então é isso, galera. Fiquem com Deus. Valeu, galera. For you.